começo o programa de hoje mostrando cenas de intolerância. Troca o BG, Renan. Estudante é baleado por policial civil no bairro Tancredo Neves. Segundo informações de testemunhas, o jovem que trafegava em uma motocicleta chegava em casa quando foi abordado por policiais à paisana descaracterizados. Com medo de ser um assalto, o jovem não parou a motocicleta. Um dos policiais teria efetuado vários tiros. Um deles atingiu o estudante. A população do bairro ficou revoltada com a situação, já que a vítima é considerada uma pessoa de bem. A repórter Lenilda Cavalcante mostra em detalhes o que aconteceu. Vamos ver. Roda as imagens, Ruiz. Edivaldo Souza, noite de terça-feira, nós estamos no bairro Tancredo Neves, onde neste momento paramédico do serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU, está atendendo neste momento uma vítima de arma de fogo. Aí o rapaz, segundo informações aqui de uma das testemunhas, já os pais dele teria sido policiais à paisana, segundo foi o que informou. E aí eu fiquei com medo. Eu sou condutor de moto e fiquei com medo, porque tem tantos policiais, tem tantos bandidos trajados de polícia, né? Aí no escuro, eu pelo menos não parava. O rapaz, aí são policiais, tava no escuro, gritaram para ele parar, ele não parou, e aí atiraram no rapaz. Como eu também sou condutor de moto, não parava, né? Pode acontecer isso comigo também, com qualquer um. Então, a polícia tem que estar num local claro, local claro, que a pessoa possa identificar que é polícia, que não é bandido. Esse rapaz aí, eu conheço ele. Tá aí, olha, Edivaldo Souza, pelo que a gente pode observar. Tá os quatro. Tá ali os policiais civis que estão sendo apontados aí como... E a gente vai, deixa a gente se aproximar aqui. Você... Ele não fez nenhum crime, porque ele não tem droga, não tem nada. Você entrega com boletim na delegacia? Não, não se preocupa não, a gente vai junto. A gente vai, só pode então, se o senhor pode acompanhar, tá. Não, pode ir na viatura, já, mano. Bora. Vocês identificaram os policiais que atiraram? São esses. Mas você, como é que foi essa situação aí? Essa informação, a gente vai dar informação na delegacia, tá bom? Vamos lá, Gregório. Aí, ó, esse é o policial que está sendo apontado por ter atirado. Ele é do grupo de assalto da Polícia Civil. O GAP, ele informou que só vai informar, dar qualquer informação na delegacia. Ali o rapaz foi convidado, portanto, levar. Os policiais realmente estão apaisando num veículo não caracterizado e que teriam efetuado aí um tiro no cidadão quando é de uma abordagem. E o rapaz, parece-me que teve, pelo menos foi isso que as informações das testemunhas, teve medo, de parar, já que não conseguia identificar se era um veículo da polícia, se eram policiais mesmo, continuou, não aceitou a ordem de parada. Foi assalto. Aí eu voltei de moto correndo, pegou meu tiro. Edivaldo, nós estamos agora na sede do grupo de assalto da Polícia Civil, onde o Germano, que é irmão do Galileu Marinho, um rapaz de 22 anos que foi alvejado com um tiro pelas costas, efetuado por policiais civis do grupo anti-assalto. Germano, como é que aconteceu isso? Meu irmão estava retornando da faculdade, que ele é estudante de educação física da Uninorte, e numa esquina da minha casa, que é um ambiente escuro, que não tem iluminação, estavam três policiais civis, ou seja, três policiais que estavam vestidos de civis, no carro não identificado da polícia, pediu para parar. Ele, achando que era um assalto, não parou, e ele, ou seja, sendo alvejado por tiros, deixou a moto, saiu correndo, e ele foi, ou seja, acertado por um dos tiros que foi disparado pela polícia. Foram efetuados mais de um tiro? Foram efetuados mais de um tiro. E um deles acertou? Um deles acertou meu irmão, que ainda está no pronto-socorro, que por sorte, tomara que Deus proteja, não tenha afetado a coluna dele para ele não ficar paraplégico. Agora, o seu irmão estava chegando da universidade? Da universidade para casa, como ele faz todas as noites, que ele vai para a Uninorte, que ele é estudante de educação física, e retorna para casa. E foi abordado por três homens vestidos de civil, dizendo que era polícia, ele sem saber se era ou não, né? Ou seja, sem identificação nenhuma, como é que num bairro perigoso, que nós moramos ali, Tancredo Neves, Jorge Lavocá, Caladinho, Defesa Civil, ninguém vai dar amparando 11 horas da noite para qualquer pessoa.
Agora, a polícia lhe convidou a vir aqui, eles queriam trazer a mochila do seu irmão, você não entregou. O que é que tem na mochila do seu irmão? Material dele de escola, tem cadernos, tem a carteira dele, as coisas dele. Então eu vim trazendo a mochila dele, porque para depois não ter, ou seja, não colocarem, não é que não colocarem nada, porque para mim também ver o que é que tem na mochila também, para depois não ter nenhum problema também, depois, ou seja, poder aparecer alguma coisa, né? Na mochila do meu irmão tem aqui o material dele, tem a carteira dele, né? Os lápis de cor dele, que ele tem que pintar os exercícios dele, né? As apostilas, né? Aqui, ó, o material dele, ó. O seu irmão tem alguma passagem pela polícia? Não, nenhuma. Meu irmão não tem nenhuma passagem pela polícia. Os policiais explicaram o porquê que isso aconteceu? Não, não explicaram. Ainda não explicaram qual foi o motivo. Delegado, o senhor já ouviu os policiais? O que que o senhor tem a dizer a respeito desse incidente, dessa situação? Na verdade, você classificou bem. Um incidente que ocorreu nessa quase início de madrugada já, por volta de 10, 30 horas da noite, em que nossos agentes faziam algumas buscas para efetuar prisões de pessoas envolvidas em assaltos. A priori, a gente diz para a população que esse grupo de policiais tem desempenhado as suas funções de uma forma afinca, com dedicação, e hoje esse incidente vem a ocorrer. É óbvio que todas as informações elas têm sido buscadas e recolhidas aqui por parte da Polícia Civil, e essas informações elas precisam necessariamente serem depuradas e assim a gente possa dar todos os esclarecimentos possíveis. Lenita Cavalcante, para o Gazeta Alerta.